Oi, gente! Hoje eu tô aqui pra gravar um vídeo pra vocês, que é o vídeo Rotina da Noite com a minha amiga Helena. Pra mais um vídeo. Mostra a Menina. Gente, depois de um dia muito cansativo de várias coisas, né? Que ela é uma amiga minha, então ela veio aqui em casa, e agora a gente tá na casa da minha avó. E vai fazer a rotina da madrugada. E ela vai dormir aqui, né? Se ela não tivesse dormindo, o que ela ia fazer na madrugada aqui em casa? Não, né? Bebê. Então, vamos lá. Então, acompanha o vídeo aí. Então, o que tem que fazer mesmo? Deixar o seu like. Se inscrever no canal e vamos acompanhar o vídeo. 2, 3, 4. Então, vamos para o vídeo. Vamos ver TV? Nossa, ela bota a boca nisso. Se outro isso daqui, empurra aquilo dali pra cá. Daqui, Não tem só fura demais. Eu não vou poderosa. Eu não vou poderosa. Não vou poderosa. Linda demais. Vamos ver. Se fosse um pirata, eu podia fazer assim. Já vi Pequenos Espiões? Já, muito legal, né? Preciso de um novo parceiro. Bom, ainda bem que... Helena, vamos ver um vídeo no YouTube. Esse canal aqui, Maria Paula. Qual que é o nome do vídeo? Ketchup na cara. Vamos se inscrever? Eu gostei dela. Também. Vamos deixar like? Então vamos lá começar o vídeo. Parece que falou porta. Fazer primeiro 21 pontos. Então vamos começar. Já. Então, Helena, vamos brincar de cor. Tá do começo. Legal, né? Tem xixi aqui. Ai, ai. Nossa, a voz é verde água. Olha, também. Aqui eu posso ficar com... Que nessa hora. Tá aí. Que pose. Essa xuxinha. Só tem... Né? Esse homem é horrível. Esse aqui é Kel. Isso aqui que você tá fazendo? É meio xuxinha. Você pegou? Uma xuxinha. É pesadaço. Tá. Ele sempre usa essa... Agora vai, pular no... Ótimo. Solta aí. Vai, solta. Ficou maneiraço. Helena, o penteado ficou maneiraço, olha. Não dá pra olhar. Deve... Ficou assim, olha, de trás. Maria, sua vez. Para de olhar o clipe. Tá, vai. Ui! Eu bati. Vai. Olha isso. Foca. Anima. Sério, gente, essa música é tipo assim. De vontade de preparar. Já passou. Bonito assim. Quer ficar assim? Ah, eu quero. Então fica assim, deixa eu só arrumar. Não, mas eu quero assim. Peraí, assim. Pronto, está pronto. Meu penteado que eu não posso ver.
Não vamos escovar o dente. Eu trouxe pasta de... Nossa, esse aqui tá sem brilho assim. Caraca. Que? Eu botei, tá? É porque... Ai! Eu errei. Nossa. Escova. E mim. Você cai. Eu escova. Vai guardar sua escova? Claro. O óculos caiu. Pronto, estamos já prontos para ir deitar na cama. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa o like, se inscreva no canal. Tchau, tchau.